Fala aí, rapaziada! E aí, manos? Aqui é o Luan. Vamos de American Truck Simulator. Saiu o caminhão novo aqui. E vamos estar aí dando uma testada aqui. E vamos comprar também. Eu tô aqui com o meu caminhão Mack, que eu gosto demais dessa marca, desse estilo aqui de caminhão, né? Eu acho muito legal. Então vamos aqui. Em concessionárias, vamos lá na Westens, tá? Saiu o 57X. Eu vou estar dando aqui uma olhada aqui nesse caminhão. Bom, vocês estão vendo aí que eu não tenho todo o mapa, mas futuramente estarei completando. Vamos aqui visitar a concessionária e vamos lá, hein? Pegar esse. É um novo, né? O 57X. Esse aqui é o mais basicão. Cadê? 49X. É esse aqui, ó. 57X. Que caminhão bonito, cara. Olha só. Muito da hora. Muito bonito, muito bonito. Vamos aqui em personalizar caminhão. Esse, calma aí. Volta aqui. Esse aqui é, só tem esse modelo aqui. Ah, não. Só tem ele mesmo. 57X 72 Sleeper, só tem ele mesmo, não tem outra versão mais básica. Então vamos lá, rapaziada, vamos dar uma modificada aqui. Vamos dar uma tunada aqui, ver o que a gente pode mudar aqui nesse caminhão aqui. Eu vou colocar o retrovisor, colocar o mais caro aqui. Eu acho legal, porque às vezes você não precisa ficar olhando aqui pro retrovisor, tem um espelhinho ali. Vou botar do outro lado também, para ficar do outro lado. Vou botar também aquela plaquinha escrito, deixa eu ver aqui, Lua. Vamos botar aqui, Lua. Aí, show. Uma plaquinha ali do outro lado. Vamos ver aqui atrás. Bom, nossa, tá muito bonito, cara. Tá maluco. Muito bonito mesmo. Aqui dá pra fazer o quê? Ah, dá pra colocar um enfeite, será? Isso aqui eu não vi ainda não. Ah, eu não tenho acessório, tem que comprar. Tem que comprar. Mas tá muito bonito, cara, esse caminhão. Aqui é o quê? Pra colocar o quê? Ah, já tá o mais caro. Eu posso botar uma. Aqui dá pra colocar também? Só daquele lado, né? Bom, aqui dentro não tem muito o que fazer. Eu gosto de jogar com o volante original. Já tá no original. Já tá o originalzão. Aqui é o quê? Espelho. Pelo visto aqui não tem muita coisa para se fazer. Aqui são os acessórios. Eu não tenho acessório. Eu tenho acessório no Euro Truck. Aqui no América eu não tenho acessório. Então vamos lá, vamos ver aqui. Já tá o. A cabine tá mais cara aqui já. Aqui também. O chassi. Já tá aí o 6x4. O motorzão também já tá o mais caro. Deixa eu ver aqui a transmissão, também é mais cara. Aqui dentro já mexi, não tem o que fazer. Não tem nada para botar mais aqui. Vamos ver a cor. A cor eu vou tirar essa cor aí, mano. Vou deixar uma, eu gosto de uma cor mais. Pô, assim ficou legal. Ficou maneiro. Ele todo brancão. Ah, gostei. Assim ficou da hora também. Deixa eu ver aqui. Ah, colocaram umas cores bacanas aqui no American Truck. Preto aqui com essas estrelas ficou legal também. Amarelão com preto. Esse aqui também ficou. Ah, mais ou menos. Ah, gostei. Gostei dessa cor. Todo camuflado. Deixa eu ver se tem outros aqui. Tem um aqui de fábrica, né? E também ficou legal. Gostei também. Deixa eu ver aqui se tem outra cor. Da oncinha. Cara, e o bacana é que as DLC. Aqui ficou legal, mas eu vou ficar com um malhadinho aqui. Assim ficou mais legal. O bacana é que, pô. As DLC de caminhão quando sai é de graça, né, mano? É de graça, então, pô. Tá muito da hora, mano. Claro, você só vai gastar aí pra comprar os mapas, né? O mapa não tem jeito. O mapa é. Mas não é tão caro assim também.
Ah, não é tão caro, mas eu nem tenho os mapas completos, né, ainda, né? Mas eu vou comprar. Bom, galera, aqui já tá tudo do mais top aqui. O pneu aqui não. Vou botar aqui um pneuzinho. Aqui atrás dá pra fazer o quê? Ah, tá o escapamento aqui. Deixa eu ver aqui qual que tá aqui. Porque se você troca o escapamento aqui e bota outro, aí vai ficar esquisitão. Ah lá, aí saiu a paradinha, tá vendo? Aí, ó. Ah, não, só mais com o que tava mesmo. Maluco. Aí tirou o negocinho ali. Caraca, Zé Ruela, mano. Ah lá, tirou. Tinha uma paradinha aqui, saiu. Caraca, por que que eu fui mexer nisso, mano? Agora deixa o mais top. Ah, ficou. Ah, a paradinha aqui que saiu aqui, ó. Porra, sacaneou, hein? Deixa eu ver aqui. O espelho tá o mais caro aqui também. Ah, não tem mais o que fazer, galera. É isso aí que tem. Já tá já o. Tudo já completo aqui. Nossa, tá maneiro. Eu vou trocar. Vamos dar uma voltinha. O Star 57X. Eu jogava. Aí tá aí no canal aí os vídeos de Euro Truck, os comboios que eu fazia aí. Eu tinha um volante G27, né? Mas aí eu vendi. Pô. Os comboios era legal, mano. Era maneiro. Mas a galera. Nem sei se a galera tá viva ainda aí, mano. Se a galera tá viva, se a galera. Galera, olha lá, tá faltando um negócio ali. Mas tá bom, tá maneiro, tá bom. Aí sim. Top. Nossa, que lindo. Cadê meu controle? Eu jogo no controle. Porra. Será que vai conectar? Conectou. Ah, conectou. Galera, tô jogando no controle de PS5. Controle de PS5. Tô chovendo, é fogo, hein? Tá aí o interior do caminhão. Já tem um GPS ali. Pra sair aqui. Tá chovendo. Tá muito maneiro esse caminhão, mano. Nossa, esses gráficos também tá muito top, mano. Muito da hora, muito da hora. Agora sai aqui. Vamos pegar uma carguinha ali, vamos dar só uma voltinha. Lembrando a galera que eu não parei assim. Ah, Luan deixou de gostar de jogo de caminhão. Não, mano. Continuo. Ah, mano, jogo de caminhão. Vocês podem ver ali atrás, ali, onde tá aquelas molas ali, ó. Olha só os detalhes, galera. Olha os detalhes. Maneiro, né? Eu continuo amando jogo de caminhão ainda, pô. Eu só não tenho o volante, por isso que eu não tenho feito live. Ou sei lá. Mas eu continuo amando jogar jogo de caminhão. Opa, fechou. Aqui na simulação. Pegar uma carga ali. Maneiro, show. Muito top. É difícil ver esses caminhões nesse estilo aqui no Brasil. Eu acho que eu nunca vi, mano. E a maioria dos caminhões do Brasil, ele é meio quadradão na frente, né? Esse aqui já tem. Eu posso estar falando bobeira também, né? Melhor ficar quieto, mano. Ficar quieto. Bora pegar aqui.
Chuvinha básica, final de tarde. Pegar uma carga aqui qualquer. Depois de eu gravar esse vídeo. Ah, tá. Aqui. Vou usar aqui o. Ih, rapaz. 40 toneladas, mano. Nossa, nossa. Olha isso. Caramba. Que? Scraper. É um trator aqui, né? Vamos pegar. Pra pegar assim mesmo. Já vai deixando o like, rapaziada. Tá chegando agora. Se inscreva no canal. Bora jogar, bora jogar. Eita, demora. Bora pegar a nossa carga. Vou pegar aqui com vocês. Vou tirar esse GPS da tela. Aí a nossa carga. Bora estacionar aqui. Tá gravando produção. Bora. Caramba, que lindo, cara. Que lindo, que lindo. Eu não sei aonde que faz aqui a foto, né? Dá pra fazer a foto aqui. Eu não sei qual botão que aperta. É o F11, né? F11. 10. Aí, garoto. Vou fazer umas fotinhas aqui ao vivo aqui com vocês. Não. 10. Ah, agora. Essa foto não valeu. Quatro. Meu gravação, Lula. Deixou, vou botar o T. Eu tô usando o controle de PS5. E tô usando também o... Nossa, mano. Nossa, que coisa linda. Coisa linda. Tem como não amar, cara, o American Truck. E apesar que tem gente que não gosta do American Truck. Gente que não gosta. Caraca, que trator esquisitão, mano. Deixa eu entrar aqui na cabine. Virar pra cá. Eu tenho que fazer uma curva bem aberta aqui pra mim sair de boa. Essa viagem eu vou continuar em offline. Ah lá, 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 ó. Certinho, mano. Nem pegou na calçada. Vou andar um pouquinho aqui com vocês pra mostrar o caminhão. Tô jogando no Ultra. Tudo no outro, tudo. Agora aqui é o seguinte, eu tenho que vir pra cá. Jogar aqui assim, ó. Fazer um balãozão do caraca. Subir, olha lá, ó, ó. Certinho, ó. Não pega na mureta, tá vendo? Certinho, mano, certinho. Deixar eu passar. Não pega na mureta, mano. 40 toneladas, bicho. Caraca, mano. Muito pesado. Então é isso, rapaziada. Esse é o caminhão que saiu hoje, né? Dia 2 de agosto de 2022. Saiu aqui o American Truck de graça. O bom do American Truck é isso, mano. Todos os caminhões que saem. É tudo de graça, tudo de graça. Só os mapas que você tem que pagar, mas fora isso, pô, é uma maravilha. Vou mostrar o caminhão aqui. Olha, fazendo quebra de asa. Galera no comboio pega, pedia pra mim fazer quebra de asa. Faz a quebra de asa. Ah, ó, ó. Aí. A quebra de asa, isso, Zé Uel. Ah, tá.
A quebra de asa, é a quebra de asa da galinha. Não dá não, você sem volante fica difícil. É bom com volante, mano. Sem volante não dá não. Já fiz merda já. Então é isso, rapaziada. O novo caminhão do American Truck Western Star 57X. Vou ficando por aqui. Você que assistiu, deixa o like e se inscreva no canal. E eu vou continuando aqui nessa viagem aqui. É que eu vou terminar, né, mano? Já fiz doideira já. Esse caminhão bonito com esse design bacana. Cabine bonita, bem espaçosa. Tá da hora aqui. Vou continuar aqui. Valeu, rapaziada. Um grande abraço.